lá, meu filho. No dia 1º de maio, que é um feriado, aí o Flamengo entra na Copa do Brasil. Primeiro jogo da nova fase ali, onde entram os times da Libertadores. 3 dias depois, é o Bragantino fora. 3 dias depois, o Palestino fora, tem viagem. E aí você volta pra sua casa pra enfrentar o Corinthians, entre 11 e 12. 3 ou 4 dias depois, você recebe o Bolívar. Porém, 3 ou 4 dias depois, você tem o Vasco, que já é o clássico. No dia 22, é a volta da Copa do Brasil, a gente não sabe qual vai ser o adversário. 3 dias depois, o Grêmio em casa. Pai do céu, hein? E no dia 28 de maio, Milionários em casa. Senhor Jesus, não há paz, não há sossego, porque onde tem adversário, de repente, mais fácil, tem viagem. É a tal da logística lá, Rodrigo Bueno. É que, aliás, eu discordo. O terror que você tá pintando aí, eu vejo o terror ao contrário. Todos esses adversários, Nova Iguaçu, são inferiores ao Flamengo, beleza, todos vai dizer isso? Caramba, eu vou pegar o Flamengo. Todo mundo olha ali, quando é que é o dia que eu vou pegar o Flamengo? Peraí, meu Deus, espero não ser goleado nesse dia. Eu concordo com você. O problema é todos, todos são inferiores ao Flamengo. Todos. O Palmeiras ali de elenco. Ainda de ele elenco teve a sorte, e eu defendo o Nova Iguaçu, de fazer a final do estadual contra um time pequeno que ele vai jogar as duas em casa. Por favor, mantenha a tela. Olha essa sequência. O problema, cara. Recebe São Paulo. Fisicamente, olha pega que pega Palmeiras fora, aí vai pegar o jogo mais difícil da Libertadores na altitude, volta pra pegar o Botafogo. Beleza, tem elenco pra isso. É o maior elenco tem, da América do Sul. Mas é uma sequência pesada. Não devia ser assim. O Bubu tá armando a cama pra dizer que é uma mulher. Se não ganhar, ele vai ver. O Landim vem reclamando do grupo do Flamengo na Libertadores. Dois meses. Gente, peraí. Eu entendo, tem elenco, mas assim, em dois meses... Em 58 dias você tem um jogo a cada 3 dias. É o que eu ia falar. Em dois meses são 18 jogos. A gente faz a seguinte pergunta, né? Quantos treinos o Tite consegue dar? Nenhum. Pronto, agora vocês estão destrinchando, é isso aí. Mas aí também... E os adversários? Eu posso fazer um contraponto? Vem. Pode, por favor. O calendário é uma loucura, a gente vai falar isso todo ano, a gente vai fazer tela pra tudo que é time que tá jogando final de estadual, Copa do Brasil, Libertadores. Porém, contudo, entretanto, há alguns bons anos o Flamengo não tem o período pra jogar só estadual que teve esse ano. E o Tite fala isso internamente. Então, assim, não tem tempo para treinar, mas há algum tempo também o Flamengo não teve a quantidade de semanas cheias, pra preparar uma pressão reduzida. O Tite, ele teve quase que um pouco mais de 2 meses, podemos dizer, para chegar na fase aguda mas do Fla-Flu, final estadual, Brasileiro e Libertadores. Só estou colocando um contraponto. Perfeito. Que a situação é diferente dos outros anos. É essencial, inclusive, e acho, e ele sabe disso. E ele acha internamente, o Flamengo sabe, que o grupo tem condição de suportar isso aí. Perfeito. Só para pontuar. É só para vocês terem um pouco a noção, para a gente ter um pouco de noção, né? Milionários, viagem. Então conta aí, uma viagem. Uma viagem. Né? Atlético Goianiense, é viagem. Não. Viagem. Com jogo, né? Sim. São Paulo, também é viagem. Palmeiras é viagem. Aí o Bolívar viagem. Bolívar viagem. Ah, mas é só uma horinha. Não interessa. Você tem deslocamento, claro. Hora de avião, mas você tem saída do Ninho de Urubu, avião, sim, volta pra Bragantino cá. E Palestino, mais duas viagens. Duas viagens. Depois 6. Você tem Bolívar dentro de casa, né? Vasco fora dentro de casa, volta da Copa do Brasil é uma viagem. Uma viagem. Grêmio e Milionários. Né? Então você vê aí. Sete viagens. Em 58 dias você tem 18 jogos e 7 viagens. E isso tudo você tem 3,3 dias, né? Que foram os cálculos aqui, para você ter jogo. A cada 3 jogos. Vai, 3 dias, vai, vamos acrescentar. A cada 3 dias você tem um jogo. Você tá voando com a viagem. Tá bem demais. Então você imagina para recuperação. Ah, mas o elenco é bom. Eu concordo, o elenco é bom. O elenco do Flamengo, ele é feito para isso. Ele foi criado para isso, entendeu? Só que você está lidando também com seres humanos. E a gente não esquece, do outro lado, existem times também que vão se preparar para jogar contra o Flamengo. Claro. Então você tem as dificuldades. Ah, isso não impede que o Flamengo seja considerado favorito? Não. Eu acho que o Flamengo tem condições e qualquer jogo você fala assim, esse Flamengo é favorito, esse Flamengo tem um elenco melhor. Vai jogar o jogo de igual para igual. Já está nas oitavas de final da Libertadores, não há como o Flamengo ser eliminado. Né? Agora... Você vê a quantidade de jogos, o quanto é complicado.
E olha que eu sou um dos caras que, você sabe que eu falo... Eu ia falar isso, Zé, que você sou, é o cara do um sangue cara nos que, olhos ali, vamos jogar todas. Eu sou um cara que bato no pé para falar, olha, o jogador tem que jogar. Uhum. Né? Eu acredito, assim, que você vai ter uma sequência de 4-5 jogos ou 3-4 jogos para cada jogador. Só uma coisinha para a gente ser justo. E aí depois você vai, ele vai começar a mesclar. Primeiro, agradecer a vocês pela oportunidade de estar aqui, batendo esse papo. Então... Está sendo um momento especial para nós, né? A gente conseguir realizar o nosso sonho de chegar numa final de campeonato contra, acho que, um dos times top 3 do Brasil, se não do mundo. É gratificante para nós. A gente está nesse momento maravilhoso. A gente teve uma logística de Copa do Brasil nesse meio das duas semifinais. Desculpa. Das duas semifinais, e não que a gente abriu mão, mas foi mais questão de logística, de segurar um jogador ou outro, poupar um pouco mais, estar com uma minutagem um pouco alta, e acabou dando certo. Graças a Deus a gente fez uma grande partida e conseguimos ir adiante na competição. Viu, prazer falar contigo, vocês vão enfrentar o Flamengo, que tem muita torcida. Mas se você parar para pensar, o Nova Iguaçu é todo o resto. Uhum. É a soma de Vasco, de Fluminense, de Botafogo, da Baixada, né? Gente que vai torcer pelo sucesso do Nova Iguaçu. Como é que está sendo isso na rua? Assim, dos torcedores nessa cara do gol aí de uma final importante contra o Flamengo, de incentivar, de torcer, de desejar boa sorte. Como é que está essa energia toda? Cara, está sendo legal, mas também está sendo um pouco engraçado. Porque a gente ia jogar contra o Vasco, aí os outros torcedores torciam para nós. Aí agora a gente vai jogar contra o Flamengo, as outras torcidas torcem para nós. Então, assim, os flamenguistas torciam para nós contra o Vasco, agora os vascaínos torcem para nós contra o Flamengo. Está sendo legal, acho que um mix de sentimento assim, para nós, mas a gente está sabendo administrar isso tudo de uma forma legal, de uma forma descontraída, mas também com muita responsabilidade, sabendo a importância do jogo, sabendo que a gente também tem o nosso sonho também na balança. Então, acho que está sendo um momento legal para nós, está sendo bom, porém, tem que ser também um momento sério, porque a gente está falando aí do nosso sonho, né? Acho que é um jogo divisor de águas para a nossa carreira. Ô, Bill, e a preparação para essa partida contra o Flamengo? Vocês acordam e dormem pensando no Flamengo? Vocês estão assistindo o jogo, atrás do jogo do Flamengo? Como é que tá? Pergunta difícil é assim. Lógico, a gente está pensando bastante no jogo, mas eu acho que a gente também tem que pensar um pouco na gente, né? Numa estratégia para parar o Flamengo. O Flamengo, se não me engano, tomou um gol na competição, não foi? Isso. Então, é uma equipe muito forte, a gente sabe como é que é encarar o Flamengo no Maracanã, mas a gente não vai ser diferente, mas a gente vai se montar uma estratégia, porém a gente tem que pensar na gente também, em potencializar mais o nosso jogo, potencializar mais os nossos atletas, para que a gente consiga chegar no dia do jogo muito bem treinado e muito bem potencializado para fazer um excelente jogo. Estão imaginando isso, de agredir, de tentar incomodar essa defesa que não leva gol? Cara, primeiramente a gente pensa em competir. Competir bastante, incomodar o Flamengo de alguma forma. Acho que esse vai ser o segredo e a tônica do jogo. Nós também vamos chegar para incomodar de alguma forma. A gente vai, lógico, respeitar as fases do jogo, respeitar a equipe que vem do outro lado. A gente sabe como que é. Muito difícil encarar o Flamengo no Maracanã, como eu falei anteriormente. Mas é isso, a única maneira que a gente sabe jogar é essa, propondo o jogo também, mostrando a nossa qualidade, mostrando a nossa agressividade dos nossos atletas, do nosso meio de campo. A gente tem um elenco do meio para frente que é muito bom, né? E uma zaga também que segura muito bem ali os oponentes, então acho que é isso. A gente vai tentar mostrar nosso jogo da melhor maneira e competir bastante. É o que a gente sempre vem fazendo no decorrer da competição. A gente falou da história do Gabriel, tal, não sei o que. Quer ver? Ó, por exemplo, também acho que essa história é mentira. Você não acha que o Gabriel postou a foto de propósito para tumultuar? Claro. Claro que sim. Se tem uma coisa que ele sabe fazer bem é promover o nome dele na mídia. Você acha que o Gabriel tá como? Com a gente aqui discutindo o nome dele? Ele tá dando risada.
Por quê? Ele tá forçando a torcida do Flamengo, que tava pé da vida com ele, e com razão, porque não tava jogando nada, mas que ao mesmo tempo fala, pelo amor de Deus, não podemos perder o Gabigol pro Palmeiras. Então ele tá revitalizando o ego dele, que eu acabei de falar, ele é um cara que vive de injeção de ego todo dia. O Flamengo fica com pulga atrás da orelha, vendo a movimentação da torcida. Pô, se a gente perder esse cara, nós estamos mortos. Pô, vamos renovar lá. Ele colocou uma puta exigência financeira para renovar, que é justamente que trava. Aí o Flamengo fica assim, pô, se renovar e não jogar, tomamos na tarraqueta. Se jogar, porra, puta negócio. Então, ele bugou a cabeça. A postagem buga a cabeça de todo mundo. Isso é esperto pra caramba. Nisso aí eu tiro o chapéu. O cara sabe se vender demais. Sabe se vender demais. Então ele fica assim. Pô, deixa eu ver como é que tá lá no Palmeiras lá. Que os caras me odeiam. Aí ele olha lá. Pô, mas os caras me odeiam, mas eles querem que eu vou pra lá. O Endrick vai sair. Pô, olha lá, olha lá, olha lá. Olha os caras lá. Olha lá. Ih, olha lá. Tá vendo? Já não sou mais tão odiado assim. Aí ele vem pro Flamengo. Olha lá. Me critica. Olha lá, fala de mim aí. Olha lá. Tô indo... E se eu for o Palmeiras? Olha lá os caras lá. Não, não perde o Gabigol, não. Não sei o quê. Olha lá. Quem ganha com isso é ele. Ele tá aqui, ó. Igual o vídeo do Abel lá, sambando pra chegar perto da taça ali. Tá lá. Ganhou, velho. Aí posta uma foto lá. Palmeiras. Ah, pô. Ó. Oh. Vai pro Palmeiras. Alimenta a negociação. E é isso, a gente tá aqui discutindo o que não tem. Quem quer falar que tem, tudo bem. Siga lá, eu confio em mim e confio, repito, nas informações desses meus colegas que eu passei pra vocês. E, no fim das contas, quem tá ganhando, likes e aqueles pedidos de vem pra cá e com o ego inflado é o Gabriel. Ninguém fala do Tite, ninguém tá falando do Pedro, ninguém tá falando de ninguém, pá. O time do Flamengo tá lá jogando, ganhando, vai ser campeão carioca, e qual vai ser o assunto? E o Gabriel? É tudo que o cara quer, velho. O cara é muito esperto nisso. E Gabigol, ele vai para o Palmeiras? Aí é que está a situação. Porque estamos vendo já na imprensa, em alguns programas, a galera falando que ele pode ir para o Palmeiras. Já tem gente até cravando que ele vai para o Palmeiras. Gabigol pode ir para o Palmeiras? Pode. Mas vai? Não sabemos. E é o que eu vou tentar explicar aqui para vocês nesta live. O que acontece? Gabigol, ele tem contrato com o Flamengo até o dia 31 de dezembro deste ano. Ou seja, ele tem mais 9 meses de contrato com o Flamengo. A partir do meio do ano, 6 meses antes do final do contrato, ou seja, a partir do mês de julho, Gabigol, se quiser, ele pode assinar um compromisso com uma outra equipe. A lei permite isso. No momento, estamos em março. Guarde bem isso. Estamos em março. O contrato dele vai até dezembro. A gente não sabe o que vai acontecer no meio dessa trajetória toda aí. Mas agora, Gabigol está em baixa no Flamengo. É um fato. Ele é um jogador reserva no Flamengo hoje. O Pedro é o titular. Gabigol está disputando uma posição, tendo poucas oportunidades, e quando as teve até agora no ano, não correspondeu, não aproveitou. Ele agora está aguardando novas oportunidades. E ele terá essas oportunidades. Porque
muitos jogos vêm pela frente, minha gente. Então, Gabriel Barbosa, ele terá oportunidades. Ele vai jogar. Resta saber se ele irá aproveitar essas chances. Terá muitas. E esse jogo, no momento, esse panorama de agora, a roda gigante dele, ó, tá aqui embaixo. Tá aqui embaixo. Mas ele pode, daqui a pouco, tá aqui em cima. Porque se ele voltar a fazer gols, a aparecer bem, a jogar bem, e ele tem que fazer isso, ele, até para o bem da carreira dele, isso tudo pode mudar. Então, por isso que eu digo, Gabigol pode ir para o Palmeiras? Pode. Pode ir para o Palmeiras. Olha as Palmeiras aqui, bonitas as Palmeiras. Ele pode ir. Mas ele vai? Não sei. Eu não acredito que no meio do ano, quando ele puder assinar um contrato com outra equipe, que ele vá assinar um compromisso com outra equipe antes de terminar as conversas dele com o Flamengo. A prioridade dele será conversar com o Flamengo. Quando o Flamengo e ele perceberem que não dá mais, e aí isso vai se arrastar até lá o final do ano, e tem muita coisa pela frente. Convenhamos que o Flamengo é um time que, pelo que está mostrando, tem condições aí de ir longe, disputar os principais títulos e tal. Dependendo do que acontecer e do momento dele, do estágio que ele estiver na equipe, e essa conversa pode ser mais simples ou não. Se ele continuar em baixa, a conversa pode ser mais complicada. Então, não adianta agora, no dia 21 de março de 2024, dizer que Gabigol vai para o Palmeiras, porque não tem nada certo. A única coisa certa é que ele tem contrato com o Flamengo até 31 de dezembro, ele irá cumprir esse contrato, e os próximos meses serão definitivos para sabermos o caminho que Gabriel Barbosa irá seguir.